Eu sou o Gelobão, dando mais aquele rolê pelos restaurantes da minha cidade natal, Brasília. Quero desvendar os segredos dos principais chefes, dos principais restaurantes da capital federal. Minha busca me traz até aqui hoje. Botarga Restaurante, QI5 do Lago Sul, Espaço Maria Tereza. Anota esse endereço aí porque você vai vir pra cá, cara. Comida contemporânea, franco-italiana, deliciosíssima, temperadíssima. Quer saber um pouco mais? Então chega mais. Estou aqui na cozinha do restaurante Botarga, ou melhor, Botarga Restaurante, ao lado da chefe Alaide Maia. Muito prazer, chefe. Prazer. Não vou pegar na sua mão, porque minha mão talvez esteja imprópria, né? Claro, claro que não. Seja bem-vindo, né, à nossa cozinha. Legal, valeu. Ó, chefe Alaide é muito tímida, entendeu? Mas não tem problema, você só vai cozinhar pra gente, desde que eu faça parte da cara de pau aqui, tá? E me conta um pouco sobre a cozinha do Botarga. Qual que é o tipo da cozinha? É contemporânea? É... Então, a gente trabalha com a cozinha franco-italiana contemporânea. Uma coisa mais... O franco-italiano... Porque a cozinha italiana e a francesa é bem tradicional. Então, o contemporâneo é para deixar um pouquinho mais sofisticada. E é isso. Ou seja, vem uma cozinha mais rústica, né? Isso. Né? Isso. Legal, da tradição da mama, da Itália. Isso. Bem, e hoje qual que é o prato que a gente vai fazer? Então a gente vai fazer um salmão ao molho Thai, que é um salmão, é um prato bem, o pessoal vem e procura o prato, porque é um prato bem gostoso e fácil de fazer. Bem, frigideira Frigideira quente, óleo de gergelim. Óleo de gergelim ele é meio forte, né? Mas não tem problema, molho, pra esse molho é esse mesmo. É, um pouquinho de óleo de gergelim, um pouquinho de gengibre. Ou seja, molho, bem Thai mesmo. Ele vai ser coado. Então você não tem problema o tamanho do gengibre, dos pedaços, porque como ele vai ser coado para poder ficar lisinho em cima do salmão, ele... Tô tranquilo. Um pouquinho de cebola. Cebola picadinha, né? Picadinha, isso. Uma cebola branca, cortada bem pequeno. Nem precisa ser tão pequeno, porque como ele vai ser coado... É, aqui é o quê? Aqui é molho de ostra. Ah, molho de ostra. É uma delícia. Aqui é uma quantidade de molho de ostra. Ele é bem concentrado, né? É, bem concentrado. E é um pouco salgado, então não dá pra... Aí eu ponho um pouquinho de caldo, pra ele não ficar muito forte. Esse caldo, ele é o caldo... De legumes básicos da casa. Natural. Isso. Né? Ou seja, ele não tá... Cenoura, aquela quantidade de soja, de sal... Não, só cenoura, salsão, cebola branca. É o mipoá, né, que eles falam. Ah, aqui o mel. Isso. Algum mel específico, não? Só... Mel. Esse aqui tá... Esse tá pronto. Nosso molho ficou pronto. Eu vou coar ele agora, que eu vou reservar. Na hora de mandar, eu esquento mais um pouquinho pra poder colocar em cima do salmão. Show de bola. A guarnição que nós vamos fazer para o acompanhamento do salmão é um arroz frito de camarões, vagens francesas e chimés. Camarões geralmente tempera um pouco antes, porque... Só para pegar um salzinho, né? Então não pega gosto. Pimenta. Mano, sal, pimenta, camarão fritinho, não precisa de mais nada. Não. Vai flambar com o quê? Com conhaque. Ah, em conhaque. Isso. Massa, me amarra nisso. Aí vai. Ah, foi só um pouquinho mesmo. Isso, só pra poder aromatizar. Eu ponho um pouquinho de pimenta. Aí eu venho. Um pouquinho de cebola branca. A cebola pode entrar assim depois? Não tem problema, não. Não. Normalmente muita gente coloca a cebola antes, quando tá fazendo em casa. Não, eu ponho... Na hora que eu agrego o camarão... Depois eu quero que ela queima, né? E mais... você quer ela com um sabor também. Isso. Aí eu ponho um pouquinho de chimé. O chimé você já deu uma pré-cozida nele? Ele tá pré-preparado. Esse pré-preparo dele foi feito no forno, baixa temperatura, pra ele não perder nenhuma, nenhum aroma, E os sucos dele ficarem bem. Ele é feito com azeite, sal, pimenta e tomilho. Ah,
coloca um pouquinho de tomate também pra dar, dar mais um gostinho aí também. Ou seja, apesar de ser Thai, né, tem várias técnicas aí que vem da, da cozinha francesa isso, mesmo. É o pois o preparo. Tomilho, a vagenzinha. Isso. Até o flambê, né? Isso. Legal. Aí, né, esquentou. Porque o interessante é não ficar com todos eles moles, todos os vegetais moles. Tem que então, dar alguma resistência, isso, né, pra dar um mordidinho. Isso, porque a vagem francesa não entra caldo nenhum. Como é um arroz frito... Uhum. Então, a vagem francesa fica bem crocante, bem interessante, sabe? Até por conta de textura mesmo do prato. Isso. Então aqui, né, tá vendo que ele deu uma... Isso aqui é ótimo, né? Quando ele fica essa crostazinha assim, isso, ó, pegando a panela. Puts. Aí, também coloca o arroz, que é um arroz de jasmim. Ele já tá cozido aí. Já tá cozido. E pra cozer o arroz de jasmim, que é o mesmo preparo do arroz branco isso, normal? Isso, mesmo processo. Água, caldo, né? Isso. Dá um refogado. Uhum. Aí já tá pronto. Aí é só esperar a montagem. Legal. E agora nós vamos fazer o salmão. O salmão eu vou, a gente tempera ele um pouquinho. Como ele vai o molho, né? Não vai precisar de muita coisa não, né? Não. Um pouquinho de pimenta. Aí eu também grelho ele no óleo de gergelim. No óleo de gergelim? Isso, é tudo no óleo de gergelim. Ah, que interessante. Pra ele ficar com esse sabor bem intenso bem mesmo. Bem intenso. E o salmão, ele solta um pouco de gordura. Então ele... Apesar de que essa parte é do lombo, né? É, mas mesmo assim, ele tem... Ele já tem a gordura normal dele. É, daqui das fibras. É. Já vou virar, porque esse aqui é um pouco mais cru. Né? Só seladinho. Já tá bom. Até porque se deixar demais o salmão ele seca, né? Ele fica bom sem graça. Tanto ele como o atum dá pra... ficar muito tempo. Então o preparo do salmão é só esse. Ele foi, selou. Fechou? Fechou. Pô, que beleza. Vai colocar o coentro, né? Finalizar o arroz. Ou seja, um prato bem perfumado, né? Porque o shimeji veio com tomilho, óleo de gergelim, coentrozinho. Pimenta dele de moça. Pimenta dele de moça ainda. Aí, você coloca um pouquinho, pode ficar certinho no ar. Vamos abrir o cebolete para finalizar. Vou abrir o cebolete para finalizar com o gergelim torrado. Ah, pronto. Vou poder dar um. Mas a apresentação do salmão é essa com o guarnição embaixo, o salmão em cima e o molho completando. Legal. Então tá pronto o nosso salmão ao molho Thai, é isso? Isso. Legal, salmão ao molho Thai da chefe Alaide Maia. Chefe, muito obrigado mesmo, entendeu? Valeu, obrigada. Agora foi, entendeu? Valeu, e agora eu vou cair matando. Fica à vontade.